gente sempre se questionava sobre o que seria esse monumento. A gente percebeu que realmente existia um desconhecimento muito grande, não só a respeito do Galo, mas também a respeito de muitos outros lugares que têm muita importância para a história do município. Nós estamos há um ano fazendo processo de pesquisa, de visita a locais históricos e de reunir as informações. A gente foi nas escolas de ensino fundamental 1 e 2, que no caso as criancinhas são de 5 até 10 anos. E a gente brincou com elas, participou, fizemos uma dinâmica. Todas conseguiram participar e todas aprenderam sobre o jogo, que no caso elas desconheciam, e algumas que moravam em torno, elas sabiam, mas sabiam um pouco da história. Esse monumento representa o símbolo do folclore do Rio Grande do Norte. Depois que a gente começou a estudar, que a gente descobriu a importância não só do Galo, mas de outros lugares, a gente conseguiu sentir uma sensação de pertencimento, de que a gente faz parte desse município e de que a gente tem história para contar.